deputada Celina Cintroacel declara aberta terceira reunião extraordinária da Comissão do Trabalho, Previdência e Assistência Social, da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. E-mail do senhor João Paulo de Oliveira, questionando por que uma empresa como a Copasa distribui mais lucros que arrecada. Ofício das senhoras Arlete Alves de Almeida, presidente interina do Conselho Estadual de Assistência Social, e Maria Conceição da Silva, presidente do Conselho Municipal de Assistência Social de Nova Lima. E respostas de requerimentos números 10.105, 10.108, 10.109, 10.118, 10.120, 10.121. Presidente, acuso recebendo as seguintes proposições, das quais o presidente da comissão, o deputado Celina Cintroacel, designou como relatores os deputados mencionados a seguir. Projeto de lei 3028-3493, deputado Betão, e projetos 3112-3451, ambos no primeiro turno, e 3390 em turno único, o presidente avocou para si relatoria. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, compreende discussão e votação de proposição que dispensa apreciação do plenário. Sobre a mesa, os pareceres de redação final dos projetos de lei 2569, 2570, 2015, 967.297, 2019, 2519, 2566, 2614, 2700, 2816, 2874, 2908, 2969, 2973, 2991, 3045, 3087, 3100, 3131, 3140, 3151, 3242/2021. Em discussão, os pareceres, encerra-se a discussão. Em votação, os pareceres. A deputada e os deputados que desejarem votar contrário, manifestem-se no microfone. Aprovado os pareceres de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia. Compreende recebimento, discussão, votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, os requerimentos oriundos do plano de trabalho e que seguem assinados por todos os membros dessa comissão. Então, vamos lá. Deputado que subscreve, requer, Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a dinâmica do mercado de trabalho e sua relação com as ações empreendidas pela Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico e de Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Deputado que subscreve, seja realizada audiência pública para debater alternativas de geração de trabalho e renda no Estado. Deputado que subscreve, requer, Vossa Excelência, seja realizado debate público sobre as alternativas para a superação da pobreza e para a implementação de programa permanente de transferência de renda no Estado. Deputado que subscreve, solicita que seja encaminhado, secretária de Estado de Desenvolvimento Social, pedido de informação sobre as áreas identificadas no mapa de demandas que orientam o planejamento e execução das ações de qualificação e educação profissional no Estado. Deputado que subscreve, seja encaminhado, secretário de Estado de Desenvolvimento Social, pedido de informações sobre os beneficiários dos programas emergenciais de transferência de renda executados pelo Estado entre os anos 2020 e 2022, indicando o número de beneficiários por programa, valores dos benefícios e beneficiários por região.
E o requerimento solicita que seja encaminhado ao secretário de Estado de Desenvolvimento Social pedido de informações sobre as entidades da Rede Cuidar, beneficiárias dos recursos provenientes do Acordo da Vale, indicando critérios adotados para a distribuição dos recursos, número de entidades atendidas por tipo de atendimento realizado, valores repassados e municípios abrangidos. Em votação. Os requerimentos, a deputada e os deputados que desejarem votar em contrário, manifestem-se pelo microfone. Aprovados os requerimentos. Mas alguns requerimentos. Deputado Dr. Jean Frey e deputada Ana Paula Siqueira requer audiência pública para debater as consequências da pandemia na vida das crianças e adolescentes. Bloco. Pode ser, bloco. Deputado Mauro Tramonte, seja formulado voto com congratulação com o excelentíssimo senhor Dr. André Schmidt pela posse no cargo de desembargador do Egrégio Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região. Requerimento das deputadas Andréia de Jesus, deputado Dr. Jean Freire, também da Leninha e Beatriz Cerqueira. Solicito seja encaminhada a CEDES ao governador do Estado. Pedido de providência para que inclua a manutenção do Centro de Referência de Direitos Humanos na dotação orçamentária dessa secretaria. Deputado Dalmo Ribeiro, seja encaminhada em INSS, pedido de providências para atender prazo de postos na Lei 9.784/99 e N77/2015. Deputado Celino Sintrocel, requer seja encaminhado ao Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, pedido de providência para que seja entregue a esta comissão cópia integral em arquivo digital formato PDF do contrato firmado entre BDMG e o município de Divinolândia de Minas, referente à linha de financiamento BDMG Urbaniza 2017. Bem, em votação os requerimentos, a deputada e os deputados que desejarem votar em contrário, manifestem-se pelo microfone. Aprovados os requerimentos. Antes de encerrar, agradecer as assessorias dos mandatos dos parlamentares integrantes dessa comissão e também a consultoria pela elaboração do plano de trabalho. E suspendo a reunião por 2 minutos. Da reunião, a presidência agradece a presença da parlamentar e dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.